Hoje vamos saber o que aconteceria se Mongo e Drongo bebês fossem para a creche de Five Nights at Freddy's Security Breach. Drongo, onde a gente tá? Não sei, Mongo. Eu fui na cozinha pegar a mamadeira e me perdi. Jaca torta. Acho que aqui a gente sai na cozinha. Jaca torta. Olha só! Visitas! Ah, Luigi! Ele mergulhou, Mongo! Mergulho? Eu não sei nadar! Eu não sei nadar, Drongo! Vocês estão acordados a essa hora! Ufa, Drongo! Ele salvou a gente de se afogar! Ah, mas eu ia pescar depois! Vamos brincar! Assim a noite passa rápido e o perigo também! Ai! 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 Uhul, creche! A gente que é Kid adora creche! Eu não sou Kid, Drongo! Não! É Baby! O quê? Jaca torta, vocês! Ai! Olha a bagunça que fizeram! Limpeza! Limpeza! Vamos nos brinquedos, Mongo! Limpeza! Limpeza! Deixarem as luzes acesas! Oh, não! Criança mal comportada tem que ser encontrada! Criança mal comportada tem que ser punida! Vocês digam boa noite e tchau pra vida. Não. Socorro! Festa!
lembramos os papais, mamães e responsáveis que os brinquedos de Mongo e Drongo já estão disponíveis. É só acessar www.mongoedrongo.com.br. Thank you.